cúcula. E aqui é por salada. Ali a couve, couve salada, isso aqui. Queria pegar as galinhas, ó. As galinhas, mas tu pega elas, né? Ali elas tinham fugido, não, eu queria filmar elas fugiram, né? Sim, quer ver? Ó. Que pesadinho. E esse feijão aqui é o de vagem? De corda.
Chuva com sol.